such a weird thing to say to someone. Be softer. Be more feminine. How about lick on my nuts? How about suck and lick on my little nuts? She's buff. She's really, really buff. It's your boy Weezy and Brother. We're super brother. What did I do to deserve you? Don't even know what I did. Been praying on this since a kid. I guess it's just luck if you... Aí, eu fiquei sabendo que você tá mais focado em você mesmo, que você já não tá mais ligando pro que as outras pessoas pensam e que você tá vivendo muito melhor e muito mais feliz. Então eu tô passando aqui pra te dizer que esse é o caminho. Parabéns. Siga em frente.